tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso Projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 6h37 da manhã, gente. Tô montando meu cafezinho aqui para mostrar para vocês. Bora lá começar mais um dia de luta, dias de glória. Desistir jamais. Só você pode fazer por você. Então, bora lá? Se você tiver alguma dúvida que tiver ao meu alcance de responder, eu responderei. Deixa aqui embaixo nos comentários, por favor, tá bom? E deixa eu mostrar para vocês o meu café da manhã. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Esse aqui é sempre igual, gente, é padrão. E aqui eu peguei uma fatia fininha, ó. Esse aqui é um bolo de banana que eu faço ele numa versão mais leve, tá? Já expliquei para vocês como que eu faço aqui. Então, eu vou comer essa fatia fina aqui e bora começar o nosso dia. Para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. Não esqueçam de beber bastante água, que a água vai te ajudar, vai te dar saciedade. Água é vida, tá? Outra dica, adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Para você que é sedentário, que não faz atividade, comece gradativamente. Não queira já no primeiro dia fazer 10 quilômetros, tá bom? Faz lá de pouquinho e vai aumentando gradativamente. Coloca uma roupa bacana, leve, um calçado também. Fica a dica aí pra você. Outra dica, adicionar um hobby, algo que seja prazeroso pra você, que vai ocupar o seu tempo, sua mente. Vai ser perfeito, principalmente para quem sofre com depressão, ansiedade, síndrome do pânico. Gente, faz o teste. Pode ser aí um crochê, um bordado, pode mexer com plantas. Enfim, tem várias sugestões, opções aí para vocês. Você vê qual que você se identifica melhor. Lembrando que você pode fazer as substituições. Para você que gosta de comer fruta, né? No café da manhã, ovos... Perfeito, tá, gente? Hoje eu vou comer essa fatia fina aqui de bolo. E bora lá começar o nosso dia. Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 36, montei meu almoço aqui, uma colher de sopa rasa de feijão, duas colheres de sopa rasa de arroz, aqui eu tenho um bolinho de chuchu que sobrou de ontem, ovo, um ovo feito com molho, já tem receita no canal, fica maravilhoso, aí eu coloco uma fatia de queijo em cima, e aqui é tomate temperado com azeite, um pouquinho de limão e bem pouquinho sal, tá? Esse é o nosso almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. E não esqueçam de beber bastante água, bora almoçar. Que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h40 da tarde, gente, depois de um dia de correria aqui, preparando tudo para a festa de casamento aqui na chácara. Corri bastante, carreguei bastante coisa. Então agora eu fiz um cafezinho aqui, cafezinho expresso, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu peguei duas fatias de bolo de banana. Esse bolo aqui eu faço ele numa versão mais fit. Eu não coloco açúcar, o óleo eu uso de girassol, o leite eu uso desnatado, tá? Então ele fica só a farinha que eu uso o trigo. Por quê? A outra farinha fica gostoso. Eu tenho vários bolos fit aí no canal, só que eu gosto da textura, sabe? E eu acho que as outras farinhas não deixam essa textura aqui. Tá? Então esse aqui é o meu café, lembrando que para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!